where there was a secret chord that David played, it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Bom, hoje eu tô aqui na nossa casa, Cauã, que esse vai ser o seu nome. E eu quero que você saiba que você foi muito esperado. A mamãe tá super feliz com esse momento, porque foi super planejado por mim, pelo seu pai. Eu fiz tudo o que uma mãe pode fazer para poder te dar, para te aguardar, na verdade. E a gente está super ansioso porque falta alguns dias para o seu nascimento. E a gente está esperando, assim, um momento muito especial, porque a gente começa a imaginar o seu rosto e, na verdade, a gente imagina, mas a gente não sabe como é que vai ser. Mas a gente está esperando em Deus, porque do jeitinho que você vier, eu sei que Deus, ele preparou para você, para a gente. E a mãe tá nervosa, emocionada. Não costumo ser emocionada assim, mas você trouxe isso pra mamãe também, essa emoção, essa sensibilidade. E eu quero que você seja uma criança amada, que você vai ser amado por mim e pelo seu pai. Mas a gente tem muitos amigos, uma família que está super feliz com a sua chegada, te aguardando ansiosamente. Quero que Deus, ele derrame uma unção muito forte, muito linda sobre as nossas vidas. E que quando você estiver assim grande, você possa entender o que é um verdadeiro Deus, não de ouvir falar, mas aquele que a gente pode sentir. Que você seja um homem de Deus, que você possa completar a nossa família, porque eu e seu pai, nós somos muito felizes juntos. É uma família agora que vai se completar com a sua chegada. E eu amo você muito, meu filho. Was going on below. Now you don't ever show that to me, do you? But remember where I moved and you and the whole. Olá, meu filhão. Papai tá aqui pra poder dizer o quanto nós já te amamos, o quanto nós queremos a sua presença aqui nessa casa, nos alegrando, nos divertindo. Quero dizer o quanto você foi desejado, o quanto você foi quisto por nós. E graças a Deus, agora esse presente de Deus para as nossas vidas está chegando, está vindo. Você vai demorar um pouco para poder entender tudo isso aqui que a gente está fazendo para você. Mas daqui a alguns anos você vai ver e vai sentir um pouquinho só, que isso aqui, essa homenagem toda que nós estamos fazendo, é menos de 1% de todo o amor que a gente tem para te dar, tem para te oferecer. Dentre muitos nomes que nós escolhemos, que nós decidimos, optamos, aquela segurança toda, a gente optou por Cauã, que coincidentemente tem o mesmo significado que o meu nome, sendo que o meu nome significa pequeno falcão e o seu significa falcão. Você vai ser um ser melhor do que eu, maior do que eu. E eu sei que você vai ser uma cópia 100% melhorada do que eu sou. Eu vou estar sempre aqui do seu lado. Eu vou estar sempre te ajudando. Eu serei o seu melhor amigo. E saiba que amor para você não vai faltar nunca. Nunca, nunca, nunca. Tanto eu quanto sua mãe, nós daremos as nossas vidas e tudo que a gente puder por você, para te ver sempre bem e feliz. Vem, que a gente está te esperando. E já te amamos muito. Mil beijos.
stars. I'm gonna give you my heart, 'cause you're a sky, 'cause you're a sky, 'cause you light up the path. Ele quer entrar assim com entradas espetaculares, entendeu? Baixa até o tamanho do parabéns. Que beleza, mano.